Fala galera, beleza? Aqui é o Wagner Rambo do WR Kids Channel e esse é um vídeo para apresentar o nosso processador, o WRP1, um processador que projetei no curso definitivo de linguagem C. O link está aqui embaixo e preste atenção, hein? Hoje, dia 28 de agosto, encerra a pré-venda do curso. Aproveite, até hoje, 23 horas e 59 minutos, faça a aquisição do curso que está em um valor sensacional, imperdível. Eu peço que você reserve alguns minutos para conferir o link aqui embaixo, conferir todo o conteúdo do curso. Tem um vídeo explicativo também com todas as instruções. O curso tem certificado de conclusão. Mais de 44 horas de conteúdo para você conferir, uma carga horária bem extensa. Está bem completo mesmo. E esse projeto do WRP1 foi apresentado em detalhes nos módulos mais avançados do curso. Então vale a pena conferir, você vai aprender muito sobre linguagem C. Então é hoje, encerra 23 horas e 59 minutos a pré-venda do curso. Link está aqui embaixo, invista no seu conhecimento. Você pode, sem problema algum, gerar um boleto hoje até o horário da pré-venda, até finalizar a pré-venda, e fazer o pagamento só na segunda-feira, sem problema algum. Então aproveite e garanta já sua vaga no curso de C. Os alunos estão estudando, estão gostando demais de todos os conteúdos. Muitos iniciaram do zero mesmo, e você pode iniciar do zero e já sair programando com curva rápida de aprendizado. Se você já tem um conhecimento mais avançado, você também pode entrar, pois o curso abrange do pré-básico ao pós-avançado, como prometemos. Linguagem C, o curso definitivo. Vamos conferir um exemplo prático do processador WRP1 aqui na bancada. Você mesmo pode projetar o processador com o set de instruções que você quiser e aí desenvolver ainda um compilador para trabalhar com ele. Isso é muito interessante. Desenvolver um compilador do zero em linguagem C para trabalhar nos códigos do seu processador e desenvolver projetos que rodem na prática. Bacana demais! Vamos conferir, convido todos vocês, venha comigo! Estou aqui na pasta do projeto, eu tenho o compilador WRASM que desenvolvemos para o curso em linguagem C. Eu tenho um arquivo chamado counter, que tem extensão ASM, que é onde vamos fazer o nosso código. Eu vou fazer um código rápido aqui para testar na prática com você no processador WRP1. E tem um leitor binário para lermos o binário resultante da compilação antes de gravarmos na EEPROM, que vai na prática. Vamos trabalhar no código, é um código .ASM. Então, como é assembly, ele aceita comentários em ponto e vírgula. Código de teste do WRP1 implementa um contador por interrupção externa. Sim, o nosso processador tem fontes de interrupção, olha que interessante. Vou colocar aqui também como comentário o vetor de reset. E aí eu vou utilizar a instrução GTA, que é Go to Address. É uma instrução que eu criei, esse nome eu que dei para essa instrução, que desvia para um endereço. Qual endereço? Eu vou determinar com uma label no meu código, begin. Então, desvia o vetor de interrupção. Pois o vetor de interrupção externo 0, que eu vou utilizar, localiza-se no endereço 02 hexa da memória de programa, que é este ponto do código aqui. Vou colocar uma label, ISR0, e aqui no vetor de interrupção, sempre que houver uma borda de subida no pino externo do processador, eu vou incrementar o acumulador com a instrução add 01 hexa, incrementa acumulador. E agora, para sair da interrupção, eu utilizo a instrução return interrupt, então retorna da interrupção. Esse nome da instrução também eu que batizei desta forma, não é rest in peace, é para ser return interrupt, mas eu utilizei essas letras mesmo. Isso é divertido também quando você está criando as instruções para o processador. E aqui vem o begin, para onde nós vamos desviar inicialmente. E aí eu vou utilizar load immediate 00, inicia acumulador com 0. E aqui eu utilizo a instrução ITE, outra criação minha, que é Interrupt Enable. Habilita as interrupções. E aí eu entro em um loop, eu vou marcar com esta label aqui. Nesse loop eu vou utilizar a instrução Output Instruction, que é outra criação
para o processador. Todas as instruções foram criadas, mas eu estou citando instruções que eu criei um nome original. Por exemplo, add é uma instrução que existe em outros assembly de outros processadores. Load immediate também existe. E aí nós temos condições de replicar instruções de outros processadores, o nome, tá certo? E aí criar a instrução com o nome desejado, como foi o caso aqui. O processador ele tem umas 30 e poucas instruções, então todas elas terão um opcode associado. Envia informação para a saída. E aqui de novo um GTA, então go to address, só que agora desvia para o loop. Loop infinito. E aqui é o final do programa. Ctrl S para salvar, vamos abrir o compilador, é um compilador com uma interface bem simples. Eu digito o nome do arquivo, .asm, dou um Enter, ele lê o arquivo e já compila. Então, zero errors e zero warnings, como você pode observar aí. Sim, o nosso compilador identifica erros caso eu entre com uma instrução inválida ou alguma instrução com ou sem argumentos, tudo nós vimos no curso. O tamanho foi 11 bytes. Aqui estão os bytes do arquivo binário, ó. Ele faz uma demonstração prévia. No caso, 0A é o opcode da GTA, 05 é o endereço da label begin e assim por diante. Aí todos os bytes que você vê aqui. Para ter certeza, vamos utilizar este leitor binário e abrir o counter.bin. Ó, perfeito, os 11 bytes e a sequência aí como você está vendo. Aparentemente tudo certo. Veja que na compilação criamos o counter.bin e ele gera um arquivo intermediário que é o mapped.cpy. Esse arquivo a galera do curso já sabe exatamente o que significa. Vamos testar na prática, gravar este counter.bin na EEPROM e ver o WRP1 rodando este código que escrevi agora com você. Vamos nessa! Esse aqui é o nosso circuito completo, inclusive tem o circuito de clock aqui com quatro fontes de clock, inclusive pulso a pulso, para podermos debugar, pois o WRP1 envia informações via UART e em um terminal eu posso debugar cada ciclo do processamento. Isso é muito interessante, vimos exemplos lá no curso. Aqui está o nosso port de entrada e o INT0 está aqui nesta chave. Aqui está o port de saída, que eu estou conectando também ao display decimal que você vê aí. Nós, quando provocarmos uma borda de subida, que basta botar a chave para cima, eu estarei incrementando o acumulador e mostrando o resultado na saída. Ele desvia para o vetor de interrupção, incrementa o acumulador, retorna da interrupção e lá no loop infinito ele está mostrando constantemente o conteúdo do acumulador na saída. Como inicializamos em zero, no reset ele está com zero. Aqui e também o display mostra zero. Na borda de subida, você vê o incremento em 1. Então, desviamos para a interrupção, incrementamos o acumulador e mostramos na saída. Veja que na borda de descida não acontece nada. Na próxima subida, incrementa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, e aí você já sabe, ele continua incrementando. Este processador é completo, galera. Vocês podem desenvolver diversos projetos com um processador criado por vocês. No curso nós damos dicas de como você pode fazer ele funcionar na prática. Existem várias alternativas para implementar um processador prático. Lá nós trazemos a nossa versão e damos dicas outras para quem tiver interesse. O processador foi implementado com registradores do usuário para armazenarmos variáveis em nosso projeto. Também ele tem uma pilha completa e totalmente funcional para desviar para subrotinas e retornar delas. E como você está vendo aqui funcionando, para desviar para um vetor de interrupção e retornar da interrupção, funcionando perfeitamente. Projeto bem completo. E ainda por cima o compilador que você viu rodando na prática ali, que compilou o código sem maiores problemas. E é isso! Apresentamos o WRP1. Até hoje, 23 horas e 59 minutos, linguagem C definitivo. Aproveite esta promoção, está imperdível. São mais de 44 horas de conteúdo
exclusivo WR Kits para você. Link logo aqui embaixo. Esse foi mais um vídeo no seu WR Kits Channel, obrigado por ter assistido. Então, relembrando, até hoje 23 horas, 59 minutos, aproveite e invista no seu conhecimento, curso definitivo de linguagem C. Link está aqui embaixo, clique na aba de conteúdo para ver todos os módulos do curso e também assista o vídeo de apresentação que está bem completo, eu trago mais informações e mais detalhes. Obrigado por sua atenção, se é novo no canal se inscreva, aqui também tem amplo conteúdo de eletrônica, programação, robótica, engenharia e muito mais, mais de 3.200 vídeos. Um abração, bom final de semana e até a próxima!